Centenas de migrantes chegaram este fim de semana a Tijuana, no México, e esperam poder atravessar a fronteira rumo aos Estados Unidos da América. Mais de 80% destas pessoas são provenientes das Honduras, fugindo à violência pós-eleitoral. As restantes provêm de El Salvador, Nicarágua e Guatemala. Chegaram a ser mais de 1000, mas as ameaças de Donald Trump fizeram com que fossem desistindo. Muitos ficam-se pelo México. Pouco mais de 200 pensam ainda arriscar, seguir caminho e pedir asilo nos Estados Unidos. Em Tijuana, advogados norte-americanos e especialistas em imigração prestam apoio jurídico aos migrantes. Depois de mais de um mês de viagem, muitos chegam aqui já esgotados. Hoje aguarda-me o passo mais difícil e não sei se o devo dar ou não. Sinto-me nervosa com tudo o que se passou e não sei o que se vai ainda passar. Muitas destas pessoas chegaram aqui a fugir das perseguições políticas, ameaças de morte de gangues, assassinatos de membros das famílias ou violações retaliatórias. Para Donald Trump, a caravana de imigrantes representa um perigo para o país. O presidente norte-americano enviou tropas para a fronteira com o México e deu ordem para que não os deixassem entrar.